Senhor é fiel, aleluia. Glorificar, exaltado é o nome do Senhor. Eu vou contar um pequeno testemunho para os irmãos, para edificação, que para mim foi um milagre que Deus fez. Aleluia, glorificar, exaltado é o nome santo do Senhor. Porque Deus falou assim comigo que ia fechar as portas de emprego para mim. Realmente Jesus fechou as portas de emprego para mim. Tinha uma casa que eu trabalhava 9 anos fazendo faxina ali, também Jesus fechou. Aí eu estou naquele processo dentro de casa, aquele sofrimento. Todos os 18 anos que eu trabalho. E é complicado ficar dentro de casa, né, irmãos? Aí Deus me deu uma estratégia, agora eu estou fazendo assim, uma almofada de amamentação. Aí pegou, tem um bazar ali no Saudade, que eu estou colocando lá para a moça vender. A moça está vendendo, né? E tudo sabedoria de Deus, porque eu não sei costurar, aprendi pela internet. Aí a moça pegou, fiz uns lacinhos de cabelo também, coloquei lá, a moça vendeu e ela foi assaltada, irmãos. Ela falou assim, Érica, você tem uma conta na caixa que você pode, que eu posso transferir dinheiro para você? Ela disse, ah, eu tenho. Aí eu fui em casa, peguei, mandei um cartão para ela pelo WhatsApp. Aí na hora que chega, eu precisava com meus dois meninos indo para o centro da cidade, sem dinheiro, para quem trabalhava e tinha dinheiro toda semana. É complicado, e com duas crianças. Aí eu fui naquela tristeza pro centro da cidade, semana passada, irmãos, quinta-feira, ou eu acho que foi quinta-feira, que eu tive uma almofada de amamentação para entregar no metrô. Aí eu fui lá entregar, peguei o dinheiro, fui pro centro, São Jesus, isso aqui é para mim comprar material para ir fazer mais. Aí primeiro eu passei na lotérica, eu falei, eu vou lá sacar os R$90 que a moça depositou para mim. Isso para mim, meu irmão, foi um milagre. Na hora que eu chego lá, toda triste pra lá, mas o dinheiro caiu na conta, eu falei assim, moça, eu quero ver o saldo. Na hora que eu vou ver o saldo na minha conta, tinha R$499. Para quem não trabalha de carteira assinada há muitos anos, isso para mim é um milagre. Não é FGTS, porque eu não tenho direito de FGTS. Então, assim, isso para mim é um milagre, isso é o poder de Deus. Porque Deus ali na caminhada, quando estava indo para o centro da cidade, Deus contemplou meu coração, Deus contemplou a minha mente. Por isso, nossa, liguei para o Roberto todo feliz. Disse, não, Roberto, tem 499 na minha conta. Aí eu tinha um ponto com fé que o dinheiro era meu, né? Era não, foi meu. Aí, nossa, você tem depositado errado, eu estou repreendido em nome de Jesus. Esse dinheiro foi Jesus é que me deu, Jesus é que depositou. E realmente, irmãos, foi Jesus que me deu aquele dinheiro ali. E Deus sabe, e eu fiquei toda feliz, nossa, Roberto, que Deus conta de luz para pagar, nós vamos pagar uma. Toda feliz, fiz, nossa, vai meu filho, que tá com minha bênção, não deixar triste não. E fui na pastelaria, comprei pastel para os meninos, voltei para casa toda feliz. Ainda nem que eu abençoei meu esposo com R$300 ainda. Glória a Deus, isso é um milagre, irmãos. Então, que seja fiel a Deus, que Deus é fiel a você, aleluia. Glorificado, exaltado no nome santo do Senhor. Porque eu não gostaria do dinheiro para comprar uma roupa bonita, não. Eu gosto ali de ajudar ele dentro de casa, porque uma pessoa sustentando a casa não é fácil. Principalmente com duas crianças, aleluia. Glorificado, exaltado no nome santo do Senhor. Que esse testemunho venha se edificar pelos irmãos. Porque isso é um milagre, aleluia, glorificar, exaltar o nome santo do Senhor. Porque eu creio que minha vitória já teve sabor de mel. Aleluia, glorificar, exaltar o nome santo do Senhor. Porque o Deus que eu sirvo, que nós servimos, é o Deus do ouro e da prata. Aleluia, muitos podem estar pensando em uma cadeira. É o FGTS que caiu. Não é, irmãos, não tenho direito, porque tem muitos anos que eu não trabalho com carteira assinada. Eu trabalhava por conta própria, fazendo faxina. FGTS, quem tem é quem trabalhou com carteira assinada até um determinado ano, mas tem muitos anos que eu não trabalho com carteira assinada. Amém? Eu gostaria que a igreja aplaudisse o Senhor e levantasse para você adorar o Senhor, aleluia. Gostaria que a igreja se colocasse de pé, aleluia. Oh, o Senhor mandou que anda na basura e anda na verdade. E mesmo esse milagre que gerou na minha vida, vem gerar na tua vida também, aleluia. Basta ter fé. A
Yeah.
oração dessa noite, amém? Você que todos vamos colocar sobre seus pés essa noite, que está fazendo um minutinho de oração dessa noite, amém? Deus, Deus, na tua glória, Deus, mais uma vez, para te louvar, ó Pai, te exaltar. Ó Pai, te agradecer, ó Pai, agradecer, ó Pai, o teu santo nome. Ó Deus, ó Pai, queremos apresentar, ó Pai, o período de louvor para essa noite. Ó Pai, que o Senhor vai receber, ó Pai, a nossa adoração nessa noite. Ó Pai, que barreiras vão ser quebradas, ó Pai, que nós, ó Pai, vão cair por terra. Ó Pai, que todo impedimento, ó Pai, que todo impedimento, ó Pai, vai ser repreendido. Ó Pai, eu te peço que nessa noite, ó Pai, eu souber falar, ó Pai, em cada coração neste lugar. Ó Pai, em cada vida, Pai, que entrou, ó Pai, te disponibilizou. Ó Deus, ó Pai, ensinar, ó Pai, na tua presença. Ó Deus, porque cremos, ó Pai, que nesta noite, ó Deus, nós iremos sair daqui da mesma forma. Ó Deus, ó Pai, da mesma maneira, Pai, que colocamos a planta dos nossos pés. Ó Pai, dentro deste tabernáculo. Ó Deus, nós cremos, ó Pai, que iremos sair daqui de uma forma, ó Pai, diferente. Ó Pai, agraciados, ó Pai, impactados pela tua presença. Em nome de Jesus. Amém. Aleluia. Segura o teu irmão nessa noite, está do seu lado.